É aqui. Hã? É aqui. Aqui onde? Que é a minha casa? Onde que é? Como assim sua casa, senhora? Ô, senhora. Ô, pai. Que é isso? E aí, galera? Beleza? Bem-vindos a mais uma série de terror aqui nesse canal. Meu pai tá filmando aí, galera. A gente tá num local muito estranho. O carro já parou duas vezes nessa estrada, tá? Morreu ali, agora que quase morreu também. O local vocês vão conhecer e eu vou contar a lenda pra vocês a hora que eu chegar no local, beleza? Mas eu já vou deixar a câmera na cabeça, que é pra gente não perder nenhuma imagem, galera, beleza? Então acompanha o vídeo até o final, hein? Então, ó, é aqui, pai, pelo jeito, ó, tá? Já vamos deixar tudo no esquema, beleza? O farol parece estar meio fraco. Bate uma lanterna aí pra fora aí, vai ver se acha a casa aí. Vai olhando aí, vê se acha a casa. Ué, pai, olha lá, olha lá, olha lá, o que é aquilo lá? Olha lá, olha lá. Olha lá, tem uma mulher ali, rapaz. Tá de brincadeira. Ai, do céu, o que é aquilo? Ô, tô todo arrepiado. Opa! Bora. Não para não, cara, é perigoso. Ué, pai, mas pera aí, é uma mulher. Meu céu. Rapaz, para não, toca pra frente. Opa! Oi! O que, que a senhora tá fazendo aí? Ô, senhora, o que, que a senhora tá fazendo aí sozinha? O que, que você tá fazendo aí, senhora? Precisa de ajuda? Pai, ela tá vindo. O que, que foi, senhora? A senhora precisa de ajuda? Dá a carota lá na frente. Você tá sozinha? Pode entrar aí, então. Rapaz, tu é doido. Peraí. Ô, senhora. Vambora, rapaz. Tá doido. O carro não tá andando, cara. Hein? Ai, do céu. A senhora tá sozinha aqui nessa estrada? Ô, senhora, você não tem medo de ficar andando nessa estrada aqui sozinha, não? Todo ano eu ando nessa estrada, nesse mesmo horário. Como assim, todo ano? A senhora mora perto? A senhora tá indo pra onde? Pra sua casa? Ai, nossa, pai, o carro ficou fraco. É, senhora, é sozinha? É perigoso ficar na estrada desse jeito. Você é doido, senhora? Você não sabe os negócios que acontecem nessa estrada aqui? Pode pagar o seu aí, pai. Vai iluminando pra fora e ver se acha. A senhora não sabe nenhuma casa abandonada que tem por aqui, não? Lá na frente. Lá na frente, aonde? A gente tá procurando uma casa abandonada aqui. A gente grava uns vídeos. Só que eu tô notando que a senhora parece que não tá bem. Tá tudo bem com a senhora? Rapaz. Ué, pai. Eu não devia ter dado carona pra ela, não. É aqui. Hã? É aqui. Aqui onde? Aqui que é a minha casa. Onde que é? Como assim sua casa, senhora? Hein? Senhora, como assim sua casa? Aqui é minha casa, eu moro aqui nessa casa, moro aqui nesse lugar. Eu moro aqui. Pai, pai, essa mulher é louca. Ela deixou a porta do carro. Ô, senhora. Pai, ela é louca. Ô, senhora. Ô, pai. Que é isso, pai? Que tá acontecendo, pai? Hein? Ô. Oh. Cara, que foi isso, pai? Ela entrou no mato. Olha lá, ela lá, ó. Ô, senhora. Ô, pai. Pai. Que essa mulher tá fazendo aí, pai? Hã? Tá gravando isso aqui, pai? Vê se tá gravando. Tá piscando. Ele subiu, pai.
Ô senhora, nossa, olha o carro onde tá ali, ó. Cuidado com aí, pai. Ei. Opa, nossa, que lugar que é esse, pai? Senhora. Ela entrou aqui? Ela entrou aí, não entrou? Você que tava olhando, ela entrou aí, não entrou, pai? Viu? Viu? Que a senhora tá fazendo? Tem uma aqui, cruz aqui, ali. Aqui é o cemitério. Hã? É o cemitério aqui, ó. Tá, rapaz, doido. Tô todo arrepiado. Viu? Hã? É cemitério aqui, rapaz. Meu, ela entrou no cemitério. Rapaz. Oi, senhora. Você tá aí? Meu Deus do céu. Pai do céu. Ô, pai. Cadê essa mulher? Ô, pai, aqui é um cemitério, pai. Ela entrou aqui dentro do cemitério. Você tem ideia disso aí? Meu, ela pediu carona. Rapaz. Rapaz do céu, o que, que é isso? Você viu o que foi isso, pai? Meu, ela entrou aqui dentro do cemitério. Nós tá dentro do cemitério, rapaz. Você é louco? Tem alguém aí? Hã? O que é? O que foi, pai? Você tá vendo ela? Ô, ela entrou aqui dentro, rapaz, do cemitério. Você é louco? O que, que é isso? Ô, pai, o que, que é isso, pai? Meu Deus do céu. Viu? Hã? Ô, pai, é um cemitério de verdade, cara. Se eu soubesse, eu não tinha nem entrado aqui. Viu? Vambora. Hã? Vambora. Caraca, meu. Vambora. Cadê você, senhora de branco? A gente não vai embora enquanto você não aparecer. Você falou que aqui era a sua casa. Pai, não acredito que aconteceu isso com nós, pai. Vem aqui. O quê? O que foi? Tá um vaso novinho ali, ó. Ali? Ali. Ah, cara, é túmulo, pai, ó. Isso aqui é túmulo. Ali é túmulo. Mas eu não vou embora enquanto essa senhora não apareceu, eu não vou embora. Acabou de passar uma caminhonete aqui, ó. Nós chamou o cara não quis parar, meu. O cara não quis parar pra ajudar a gente. Mas é que tá... Galera, o carro... Oi, ué, pai, cadê a chave do carro? E ela entrou ali. Ela pediu carona. Ela entrou ali, né? Então. Mas será que essa mulher não morreu, rapaz? Hã? Olha ali, ó. Já vi tanta história, cara. Olha ali, ó. Ó, é túmulo, olha ali. Tem uma imagem, ó, tá vendo? Olha como é que meu braço... Olha lá. Que é aquilo? Senhora, calma. Ela tava aí, ó. Ela tava aí.